Pessoal, tudo bem? Falaremos hoje de um vídeo que para muitos, inclusive para mim, é um clássico absoluto do cinema de terror, especialmente dos filmes de zumbis. A Volta dos Mortos-Vivos, The Return of the Living Dead, de 1985. Gente, falei desse filme no meu último vídeo, né? No qual deu um embrulhozinho aqui com o Romero, né? No qual envolveu o roteirista John Russo e os produtores de A Volta dos Mortos-Vivos. Pois esses, de maneira muito esperta, tentaram relacionar A Volta dos Mortos-Vivos com A Noite dos Mortos-Vivos, fazendo-se assim uma suposta sequência, mas no final das contas o Romero ganhou o processo e o marketing que envolvia o filme acabou sendo suspenso, né? Tiveram que fazer outra campanha de marketing que não aludisse à Noite dos Mortos-Vivos. Mas vamos lá, gente, um filme muito interessante. Esse aí deve ter sido um dos campeões de exibição do Corujão. Se bobear, até hoje deve passar, né? Que faz tempo que eu não vejo TV aberta. Mas vamos lá, conta a história de um pessoal que tinha um depósito de produtos cirúrgicos e que também tinham alguns cadáveres para estudos em faculdade. E durante o treinamento de um funcionário, o gerente do local decidiu mostrar a ele uma cápsula na qual continha um cadáver dentro. Este acabou por acidente quebrando esta cápsula e o cadáver que estava lá ressuscitou e o gás que estava na cápsula acabou envolvendo um dos corpos que ali se encontravam para estudo, né, para vender a faculdade no caso. Esse corpo ressuscitou também, eles pegaram o corpo e o cremaram. Aí que começa a coisa toda. Próximo ao lugar tem um cemitério, caiu uma chuva ácida e todo mundo começou a sair do túmulo. Gente, muito legal esse filme. Poxa, é um filme que me remete muito ao passado. Todas as vezes que eu assisto, eu me sinto como se eu estivesse, sei lá, em 1991, né, na época que eu era novinho e tal. O interessante desse filme é que aqui os zumbis eles são mais seletivos. Eles não se alimentam de carne como em A Noite dos Mortos-Vivos, mas sim eles se alimentam de cérebro. Tanto que os zumbis, eles só falam uma coisa: brains, ou miolos, né? Como foi feito em nossa dublagem, né? E outro contraponto neste filme ao do Romero é que os zumbis aqui não poderiam ser mortos, né? Por mais que você atirasse, você jogasse uma granada, eles não morriam de jeito nenhum, né? Que de certa forma é uma lógica, porque como que você vai matar alguém que já está morto, né? E um adendo a este meu comentário, que a forma mais próxima em se matar um zumbi em A Volta dos Mortos-Vivos é cremando-o, né? Só que tem um problema. Quando você crema o zumbi, a trioxina, que é a substância que dá vida aos zumbis, ela se evapora no ar, volta na chuva e trazem outros zumbis. Ou seja, você mata um único zumbi, mas você cria milhares, né? É o fim do mundo. E quem é capaz de esquecer a personagem de Linnea Quinley correndo pelada, viva ainda, e depois na forma de zumbi, né? Talvez ela seja o zumbi mais interessante do filme. Fato curioso é que os atores James Carey e Tom Mathews, em A Volta dos Mortos-Vivos 2, fizeram personagens diferentes deste filme. Eles que neste filme eram o ajudante e o gerente da loja. Tobe Hooper, o diretor de O Massacre da Serra Elétrica, foi originalmente cotado para ser o diretor deste filme, e este filme também seria em 3D. E destaque também para a excelente trilha sonora, que mescla punk rock, psychobilly, pós-punk, gótico, com bandas como Damned, Cramps,
Soel e outras mais. Ok, gente? Espero que tenham gostado da dica de hoje. Caso tenham gostado, boa sessão de cinema. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, tchau, tchau.